muito bem organizada. Nós temos uma equipe multidisciplinar que trabalha em parceria. O médico, a fisioterapia e a parte de preparação física. Estamos agora numa fase de força e a ideia agora é devolver a força ao braço que ficou um pouco mais enfraquecido devido ao processo, né? Então, estamos em trabalho de reabilitação e a cada semana que passa ele fica cada vez mais forte. Minha previsão para ele aí seria umas 3 semanas, para devolver o nível de força que ele tinha antes, 3 a 4 semanas. Essa lesão ele já tinha bastante tempo, essa lesão há vários anos, e há vários anos que os treinos vinham sendo adaptados para evitar a cirurgia. Não se sabia que seria um caso cirúrgico, mas sabia que tinha uma lesão crônica. Então, assim, o treinamento aqui foi todo ele adaptado para permitir que o atleta conseguisse passar por tudo isso que ele passou sem forçar a lesão. Só que tem contatos que não são previsíveis durante os treinos e esses contatos fizeram que a lesão se avançasse, né? Então, assim, a cirurgia, nós seguramos o máximo que pôde, mas agora era inevitável, tinha que fazer. Tô me sentindo bem, assim que terminou a cirurgia, removeu literalmente o peso das minhas costas, fiquei sem limitação de movimento, toda a amplitude que eu tinha naturalmente, ela voltou, não tenho mais formigamento dos braços. A única coisa que a gente tá brigando agora é para a recuperação da força, que está um pouco comprometida. Mas como o Chicão falou, a gente tá evoluindo aí a cada treino, a gente tem aumentado o peso, né, a quantidade de repetições do movimento. Então eu tô me sentindo bem e acredito que realmente estarei pronto em breve. Minha vida. Para mim é minha vida. Já nasci num ambiente competitivo, então significa muito aqui em busca da evolução todos os dias. Mesmo com a idade de 36 anos hoje, no MMA, como profissional, tendo estrado em 2004, então eu tenho 16 anos de idade. É a evolução constante, então é uma competição diária. Né? Todos os dias a gente está buscando o melhor sempre. Está numa fase excelente, vem de grandes vitórias contra bons lutadores. Então nós acreditamos aí que ele vai fazer o GP da vida dele. Acredito que o Patrick vai ser campeão. E o nosso treino, a nossa preparação para que isso aconteça. A gente sabe muito bem que o esporte de alta intensidade, de alta performance, ele tem alguns. O atleta está sujeito, né, a sofrer algumas lesões. E por mais que nós tenhamos todo o cuidado que isso não aconteça, mas acontece, né? O Patrick agora há pouco passou por um tratamento na Colômbia com células-tronco, um tratamento bem moderno, tá? E teve um ótimo resultado. Então ele está muito bem, está com uma evolução constante também. Apesar de estar com 37 anos, mas ele consegue se manter na alta performance ali o tempo inteiro. Sempre o foco aqui no centro de treinamento é o atleta nunca parar, tá? Ele tem uma redução do nível de treinamento, mas ele continua. Isso faz com que ele consiga manter a condição física o ano inteiro. Então o objetivo é cada vez mais forte, mais potente e mais veloz. Nós estamos no melhor momento aqui no centro de treinamento. Na verdade, cada dia sempre é o nosso melhor momento, porque nossa evolução aqui ela é constante. Então, assim, todos os dias nós temos evolução nos atletas. Nosso sistema de treinamento aqui ele é progressivo. Então, muita gente chegando agora, grandes promessas aqui no centro de treinamento. Vocês vão ter grandes surpresas com os nomes que nós temos aqui nos próximos meses, nos próximos anos. Então, isso visa um trabalho a longo prazo. O nosso pensamento aqui sempre é no presente, mas não esquecemos de formatar o projeto sempre a longo prazo, tá? Então, para isso, nós temos uma equipe aqui de 3 preparadores. Tem a Elô, tem o Caio, também tem o trabalho aqui comigo. Os técnicos também de lutas totalmente comprometidos. É muito comum aqui no nosso centro de treinamento, durante o treinamento técnico, ter 2, 3, até 4 treinadores ao mesmo tempo no tatame. E eu não enxergo isso praticamente em nenhuma equipe no mundo. Então podem esperar que nos próximos anos aí, a Pitbull Brothers vai estar sempre no topo. É, até aí, deixa eu ver.
acontece, esse porte de combate, tem contato, meu irmão deu um chute. Pegou a ponta dos três dedos aqui no cotovelo, na altura da costela, acabou abrindo ali, rasgando a pele, provavelmente deve ter afastado um osso, um ligamento, a gente vai verificar agora no método. Mas ligou o alerta, infelizmente aconteceu. Bom, galera, onde tem fumaça, tem fogo. Então, o Bellator realmente está sendo englobado por outra organização. Eu tenho mais algumas lutas para cumprir o meu acordo lá com eles, mas as portas estão abertas para o UFC. Nós estamos no único momento da minha carreira possível disso acontecer. Muita gente não entendia porque eu não tinha ido para o UFC antes, mas é questão contratual, tem exclusividade, a gente não pode nem negociar com outra organização. Então, acho que o momento agora é de ver o que tem na mesa pra gente, dar uma analisada, mas entender o momento e partir pro abraço. Verás que o Filiteu não foge à luta, mas muita gente que usa essa frase foge à luta, né? Eu lutei aí com Suzuki Shihiro no Japão e eu encarei exatamente dessa maneira. Não precisava lutar contra um cara desse de última hora, mas eu sou aquele cara que se for desafiado a qualquer hora, a qualquer momento, estou pronto pro combate. Sou lutador que foi feito, forjado na arte marcial, então meu pensamento é esse. É um risco que eu assumi, aconteceu, mas vamos dar a volta por cima e vamos fazer uma grande volta aí, se Deus quiser. Maravilha, parabéns.